Oi, Duda. Oi, tio Lu. Mensagem pra Ana. Já peguei sua filhota, viu? O carro da minha mãe também fez isso. E aí, vamos no cinema? Navegar pra cinema. Calculando a rota. O da minha mãe também fez isso. É, o carro da sua mãe é igual ao meu. Não, o carro da minha mãe não acha loja de brinquedo. Novo Gol. Forte como todo Gol. Conectado como nenhum outro.